E aí, Tati? Fátima, olha, minha primeira vez no sofá. Tá gostando? Tô amando, tá amando. Então, me diga o seguinte. Fim de ano, o que a gente preparou de mais especial, assim, pro nosso público? 2021 acabando, você começa a fazer o quê? Começa a fazer aquele balanço do ano que passou, dos meses, o que você conquistou, o que não deu certo. Você começa a fazer seus planos para 2022 também. E aí, o que eu fiz? Aproveitando que a gente está no encontro, eu perguntei para vários famosos quais foram os melhores encontros que eles tiveram que nesse ano. E tá muito fofo, gente. Vamos ver. Vamos lá. O meu melhor encontro em 2021... com certeza foi com a Paola. Com toda certeza, o melhor encontro que eu tive em 2021 foi com o Rodolfo, com o Baixão. Pra falar de um grande encontro na minha vida, acho que de grande expressão foi quando encontrei a Ivete, né? E aí eu encontrei com essa pessoa maravilhosa, de um caráter indiscutível e que só me fez bem e só me fez acrescentar. Eu me sinto abençoado, é uma mulher forte, trabalhadora, guerreira. Uma das maiores atrizes desse país. Sempre fui muito fã, sempre admirei demais o talento e a música que eles cantavam. E depois da casa, e dentro da casa, eu pude conhecer o Rodolfo como pessoa, sem seu lado artístico, lado humano, e admirei cada vez mais, sou muito mais fã dele hoje. Então, assim, foi um encontro muito inesperado, que eu nunca imaginei nem estar dentro da casa, muito menos encontrá-lo lá dentro. Mas dominou aqui, mano, que sou cantor. Faz? Você cantou? Cantor e dos melhores que tem no Brasil. A gente viveu várias coisas, Rodolfo me ajudou demais da conta em tudo que eu precisei. Você é doido, aquela mulher cheia de atitude, com aquela postura que ela tem. E do jeito que acho que só ela sabe, acho que explica tanto de sucesso, explica o quanto que ela representa. E conhecer, acho que foi a Maria, um prêmio, né? Eu fico feliz que você esteja chegando e tem mesmo que ser abraçado por todos. Quando eu comecei minha carreira, eu fui abraçada e acarinhada por tantas pessoas importantes para mim. E eu faço o gosto de estar aqui com você, aplaudindo você e assistindo, sem dúvida nenhuma, o seu grande sucesso. Um cheiro, Veveta, maravilhosa, gata. É isso aí, ó. Espero lhe ver de novo para lhe dar outro cheiro aqui. Então, a admiração, cada vez que eu penso e que eu lembro, aumenta mais. Então, com toda certeza, não teria encontro maior e melhor do que esse em 2021, do que esse com o Rodolfo. Obrigado e fiquem com Deus. Sou muito grato por esse encontro, agradeço a Deus e um feliz 2022 para você e para todo o povo que está nos assistindo. Muito legal, né? Fofo, né? Muito fofo, muito mesmo. Ô, Fátima, vou aproveitar, né, que eu falei que eu usei o gancho do nome do programa para perguntar dos melhores e maiores encontros deles em 2021. Eu quero saber quais foram os seus maiores encontros. Olha, nesse eu, ano. Pessoalmente, eu poderia dizer que a possibilidade de reencontrar alguns amigos que eu não via há um ano e meio. Mas eu acho que aqui, nesse espaço, eu tenho que valorizar a volta dos artistas, dos cantores, dos músicos, dessa plateia que está voltando. É um encontro que me fazia muita falta. Então, assim, eu destacaria o retorno das pessoas a esse espaço onde a gente divide Nossa, os nossos encontros. Eu acho e que o seu? Não, eu acho que eu falaria a mesma coisa também, porque, na verdade, 2021 foi um ano muito incrível para mim em relação ao meu trabalho, né? Então, quantas oportunidades eu tive aqui no encontro e eu fui conhecendo mais você, conhecendo mais toda a equipe. Então, acho que, olha, eu só tenho a agradecer. Eu tive encontros maravilhosos esse ano e estou muito feliz e estou muito animada para 2022.